Bem, na medida em que nós íamos discutindo, fazendo uma reflexão sistemática sobre a América Latina, nesses últimos 15 anos no interior do IELA, e na minha trajetória, inclusive antes do próprio Instituto, sempre aparecia alguém, pelas páginas, pessoalmente, nos cursos, na andança pelo Brasil, a eterna pergunta: o que ler para entender a América Latina? Isso é muito recorrente. E hoje, sobretudo através de tantos instrumentos digitais, né, Instagram, e-mail, Facebook, etc., sempre, invariavelmente, toda semana, alguém pergunta, às vezes duas e até três vezes por semana, o que ler para entender a América Latina. Não poucas vezes, professor, sugere aí um livro bom sobre um determinado tema latino-americano. Razão pela qual nós decidimos, então, oferecer aqui pelo Instituto uma reflexão sistemática para todos aqueles que têm um imenso interesse pela América Latina. E essa é a segunda, razão pela qual nós estamos oferecendo esse curso. É que dezenas, eu poderia dizer centenas de pessoas, não querem entrar na universidade, mas querem fazer um estudo crítico, uma reflexão sistemática sobre temas da pátria grande, que são temas de outros países latino-americanos e, por razão óbvia, temas nossos, temas brasileiros. E essa divisão entre o Brasil e outros países da América Latina já dançou há tempo. Nós estamos metidos num continente, no turbilhão desse continente. E para o que tem de bom e para o que tem de ruim. Então, esse interesse vivo pela América Latina, de centenas de pessoas que não estão na universidade e que não querem fazer um curso de graduação, mestrado, doutorado, etc., nós estamos atendendo a essa solicitação, que é uma solicitação, repito, sistemática a todos nós. Portanto, fruto de tantos anos de trabalho, a partir aqui do IELA, nós decidimos oferecer esse curso que se chama precisamente isso, O que Ler para Entender a América Latina. Não é uma pergunta original, mas é uma pergunta que segue sendo uma necessidade de dezenas, centenas, e eu diria de milhares de pessoas, razão pela qual nós vamos discutir em 12 longas sessões, espalhadas uma sessão por mês, e que começamos dia 29 de julho, essa reflexão sistemática sobre a América Latina. E você me pergunta quem são os autores? Bem, uma quantidade imensa de autores, alguns completamente desconhecidos do grande público brasileiro. E veja, desconhecido, inclusive, quando em muitos deles, as obras agora estão disponíveis em formas de PDF, que as pessoas poderiam acessar. Mas elas nem sabem da existência desses autores, nem sabem da potência analítica desses autores, nem sabem da importância nacional de seus respectivos países, e tampouco da importância desses autores para nós brasileiros. Então, nós vamos analisar um conjunto de autores, né? Por exemplo, da Bolívia, preciso pensar sistematicamente René Zabaleta. Na Argentina, é preciso fazer uma revisão crítica de Juan Hernández Arregui. E assim sucessivamente, nós podemos pensar em autores como um conjunto deles para toda a América Latina, né? No México, na Colômbia, Orlando, pensar um autor como Fausto Borda, um autor absolutamente indispensável para pensar tantos temas, desde a comunidade até a violência do Estado. E Ricardo Paredes, no Equador, enfim, é uma quantidade imensa, Vivian Trias, no Uruguai, e nós poderíamos aqui ficar falando uma hora sobre cada um deles, né? Fernando Benítez, de Cuba, enfim, uma quantidade de autores que nós vamos discutir. Esse curso, ele é um curso que permanecerá aqui durante um mês. Então, uma vez por mês, nós vamos fazer uma exposição crítica de hora e meia, 2 horas, e uma hora para discussão com todos aqueles que se inscreverem. Essa inscrição, naturalmente, será gratuita, mas ela requer um registro anterior. Não faremos uma conversa ao vivo e aberta. Todos aqueles que querem
efetivamente uma reflexão sistemática sobre a América Latina, acumulativa sobre a América Latina, manter um interesse vivo sobre elas, ao fim do qual nós vamos indicar essa bibliografia, se possível oferecer em termos de PDF, e todos saem desse curso uma vez por mês, durante 12 meses, portanto, durante um ano, com um reconhecimento público e expresso, oficial, da Universidade Federal de Santa Catarina, desse curso ministrado pelo IELA. Agora, ele é um curso com um público fidelizado, então as pessoas devem se inscrever e terão as exigências de, pelo menos, participar de um número que ainda não está. Aqui nós vamos estar todos esses dados determinados para aqueles que se inscreverem, sobre pensar criticamente a América Latina. O grande fenômeno é que existem hoje uma quantidade arrebatadora de informação sobre a América Latina. Todos podem acessar os jornais da Nicarágua agora, né, ao vivo, em tempo real. Todos podem assistir a Telesur, a televisão lá criada por Chaves, pelo YouTube. Todos podem ter a informação de todos os jornais do mundo sobre o que ocorre na América Latina. E muitas bibliotecas já disponibilizam em PDF seu acervo, mas não uma interpretação crítica, sistemática. Então, o que nós vamos oferecer é um marco teórico para a análise da conjuntura latino-americana, das estruturas latino-americanas, dos autores latino-americanos, enfim, dessa pátria grande e desconhecida ainda, em que nós não temos um número suficiente de pesquisadores, cientistas dedicados exclusivamente, consagrando sua existência na reflexão sobre o nosso continente aparentemente errante em busca de uma segunda emancipação. E é por isso a razão desse curso, que eu estou convidando todos vocês que divulguem, que participem e que latino-americanizem. Esse é um velho projeto que nós temos aqui no Instituto. A latino-americanização daqueles que pensam criticamente no Brasil. Vocês sabem, é uma tendência de todo o continente, de toda a periferia capitalista, particularmente acentuada no Brasil, pensar que os demais países latino-americanos não têm grandes pensadores. E que as luzes, supostamente, vêm de maneira colonizada da Europa e agora dos Estados Unidos. E o que nós estamos fazendo é reafirmando uma verdade elementar, que se confirma a cada dia. Dos países centrais, poucas ideias novas estão nascendo. Ideias, estou falando do mundo político, da realidade histórica, dos grandes combates. E nós não podemos desconhecer, ignorar autores que são fundamentais para decifrar os dramas atuais, abrir as portas do futuro e ter uma avaliação crítica do passado latino-americano. Essa é a razão pela qual nós estamos oferecendo esse curso, na qual depositamos uma experiência de mais de 40 anos de leitura, discussão, viagens, conhecimento, participação em seminários, enfim, tudo que individualmente acumulamos nessa direção, mas, sobretudo, o trabalho sistemático que desenvolvemos no interior do Instituto de Estudos Latino-Americanos, com vários professores daqui, do Brasil e da América Latina, que sistematicamente nos visitam, passam temporadas aqui, participam de nossos eventos, publicam conosco e estão sempre atentos ao que nós produzimos. É, portanto, em larga medida, esse curso Que Ler para Entender a América Latina, ele é um convite à reflexão e é um desaguardo, o esforço que nós tivemos até agora, o esforço individual e coletivo, que se condensa na experiência do Instituto de Estudos Latino-Americanos. Estão todos convocados, peço que vocês busquem informação aqui na página eletrônica do Instituto, se inscrevam e coloquem como uma prioridade, sobretudo para aquelas pessoas que não estão em busca de um ensino, que já tem uma profissão, que já tem inclusive um título de graduação ou de pós-graduação, mas que querem manter acesa a chama do conhecimento, da crítica e da curiosidade intelectual. E, portanto, esse é um curso oferecido por uma instituição, que é o IELA, aqui da Federal de Santa Catarina, que tem todos os requisitos formais que a legislação exige, mas que é um curso aberto, o curso para o grande público, para aquele que não está buscando um diploma e não está buscando um título, mas está buscando a compreensão desse mundo que aparentemente é errante e que nós precisamos intervir nele de maneira consciente
e com uma reflexão crítica, com os potentes intelectuais que nós temos na América Latina, nas distintas áreas, sociologia, economia, política, história, geografia, enfim, todas as áreas. E, então, o convite está feito. Sejam muito bem-vindos.